hoje eu vim aqui falar para vocês qualidades em vocês, homens, que atraem todas as mulheres. Então, pega papel e caneta aí e vamos falar sobre esse assunto hoje. O meu nome é Raíssa Cardoso, eu sou coach especialista em sedução e desenvolvimento pessoal. E eu ajudo os homens a conquistar as mulheres e também, é claro, se tornar grandes sedutores. E hoje eu vim aqui falar para vocês sobre essas qualidades que são muito importantes para você, homem, atrair as mulheres, tá? Qualidades em você mesmo. Se você já tem essa qualidade, ótimo. Se você ainda não tem, vai correr atrás aí, vai em busca dessas qualidades aí. Para você ver, que você vai perceber que vai ser muito mais fácil as mulheres te notar, né? As mulheres se sentirem atraídas por você. Mas antes de continuar, você já sabe, né? Se você ainda não se inscreveu aqui no canal, já se inscreva, ativa as notificações, porque aqui tem vídeo novo todo dia, tá? Então, corre aí para você não perder nada, tá bom? E a primeira qualidade que você precisa ter, né? Que é uma coisa para você também, não é só para atrair mulheres, é uma boa aparência, né, gente? Porque eu já falei para vocês, o seu rosto, a sua roupa, o seu sorriso é o seu cartão de visita, né? Como que você quer atrair mulheres se você está aí desleixado, de qualquer jeito, não cuida do cabelo, não arruma a barba, né? Falando em barba, gente, lembre-se que as mulheres ou elas amam barba ou elas odeiam barba, tá? Eu sou uma pessoa que é engraçado, tal da Libriana, né? Libriana é muito indeciso. Mas quando eu era mais nova, eu odiava barba. Odiava barba. Hoje eu já amo barba, sabe? Eu acho muito bonito o homem que tem barba. Parece que eu vejo um homem que não tem barba, parece que tem cara de menino, né? Não que isso tenha a ver com o aspecto de maturidade, tá? Mas, sabe assim, parece que o homem, quando ele tem aquela barba bem feita, né? Barba cheia e tal, é mais atraente, tá? Não quer dizer que você que não tem barba, que você precise ter barba, tá? Tem mulheres, como eu falei, ou elas amam ou elas odeiam, tá? Mas, gente, então assim, barba, o cabelo, a sua aparência, a sua roupa, o seu estilo, isso conta muito, tá? Então, gente, se você já tem isso assim, feito, já é seu, você já se sente feliz, agradado, já prestou atenção que as mulheres notam você e tudo mais, ótimo, já é uma excelente qualidade. Mas se você acha que ainda não tá lá, que precisa melhorar, então capricha aí no visual, capricha na barba, capricha no cabelo, capricha na sua roupa, tá? E lembrando, gente, que não é só para atrair mulher, tá? É também por você, porque lógico, quando a gente tá arrumado, quando a gente tá, né, bonito, corta o cabelo, arruma o cabelo, a gente se sente muito bem. Isso é para sua autoestima, tá? É para você, em primeiro lugar, depois para atrair mulheres, tá? Segunda coisinha aí que você precisa saber, né? Que é uma qualidade que atrai mulher. É que as mulheres gostam de homens que se dão o respeito, tá? Então, gente, nada de ser muito oferecido, tá? Porque isso a gente observa. Às vezes você acha que você precisa ser aquele cara descontraído, aquele cara, né? Alegre, igual eu falo pra vocês, que bom humor, fala muito e tudo mais. Mas você acaba sendo oferecido demais. Às vezes é como amigo, foi um ex que era desse jeito, né? Já até falei dele aqui, dele pra vocês, que ele gostava de dançar, que era amigo de todo mundo, e eu até gostava disso. Mas eu sentia que ele era bem oferecido, né? Que ele dançava com as mulheres tudo, sabe? Então, assim, homens que gostam de mulheres que se dão respeito. E as mulheres também gostam de homens que se dão respeito. Você não precisa ser o recatado do lar, não. Tá? Mas não ser oferecido, né? Não ser o galinha da situação que, ah, não vou, não deu certo com você aqui, eu vou sair atirando igual uma metralhadora para todos os lados, né? E isso é feio, a mulher observa. E ela não vai se sentir atraída por isso, tá? Ela vai se sentir atraída com qualidade se você for um cara respeitador e também que se dá o respeito, tá? Terceira qualidade que atrai as mulheres é a maturidade. Tá? Homens mais velhos geralmente atraem mais as mulheres por parecerem que são mais maduros. Não quer dizer que um cara de 40 anos não possa ter a cabeça de um cara de 20, né? Tipo, que seja imaturo, né? E pode ser que o cara de 20 tenha uma cabeça muito melhor que o cara de 40.
Ah, mas às vezes as mulheres encaram os homens mais velhos de uma forma melhor porque eles parecem ser mais maduros, né? Então, às vezes elas preferem os mais velhos. Mas quando você demonstra a qualidade de ser uma pessoa madura, né? É, maturidade, que você tem maturidade, você vai atrair mais as mulheres. Eu posso falar por mim, que sempre me envolvi e me relacionei com homens bem mais velhos. Eu gostava muito de homens mais velhos. Meus namorados sempre teve tipo 6, 7, 8, 10 anos de diferença de mim. E eu me casei com um cara da mesma idade do que eu. Eu nunca imaginei, mas a maturidade dele, gente, eu já me envolvi com um cara de 35 anos que não tinha a cabeça que ele tem hoje, sabe? E é bem assim nítido a maturidade que ele tem para resolver as coisas, para cuidar da nossa casa, cuidar da, sabe, de tudo mesmo. Uma das coisas que mais me atraiu nele foi essa qualidade, né, de maturidade. Eu falei para ele, se ele não tivesse essa maturidade, eu jamais teria vindo embora, teria me casado com ele ou alguma coisa parecida, tá? Então, tem a maturidade que é uma qualidade que chama muita atenção, tá? Das mulheres. Quarta qualidade aí que te ajuda a atrair mulheres é o bom humor, como eu falei para vocês, né? Não sendo oferecido, é claro. Mas o bom humor, gente, aquela pessoa que é feliz, sabe? Que não leva a vida tão a sério, que gosta de sorrir, gosta de sair, gosta de se divertir, né? Que é tranquilo, sabe? Você também, igual eu falo pra vocês, não precisa ser um bobo alegre, o cara que tem que fazer a pessoa sorrir 24 horas, não é isso. Mas é uma pessoa que tem um bom humor, que o bom humor tá em dias. Se o seu bom humor tiver em dias, tá ok, tá? Mas é uma qualidade que chama a atenção, tá? Que atrai as mulheres. As mulheres não gostam de homens, cara fechada, mal-humorado, parece que não tá legal nada na vida daquela pessoa, tá? Então saiba disso. E a quinta qualidade que você precisa ter, ou que você tem aí, ou que você pode desenvolver para chamar a atenção das mulheres, para atrair as mulheres, é a sua bondade, né? Aqueles atos heróicos que eu já até falei aqui para vocês já em outros vídeos, né? Que é aquele negócio de você servir uma ação social, ajudar o próximo, ter um cachorro, né? Ou então ajudar a ONGs de a maus tratos de animais, né? E fazem boas ações aí, que sempre posta ali nas suas redes sociais, que tá fazendo algo bom, né? Atos heróicos, né? Então, gente, você pode ter certeza que as mulheres, elas se derretem toda, né, por homens assim, né? Homens que ajudam, que gostam dos animais, que ajudam o próximo, né? Que respeita, que é um cara respeitador e tudo mais, né? Seu ato de bondade, né? Então, se você não tá fazendo bondade aí esses últimos dias, começa a fazer, começa a ajudar alguém. Tá? Compra um cachorro, mas tem que gostar, tá, gente? Respeito bastante, mas é um ato de bondade mesmo, ato heróico. Faz com que as mulheres se sintam atraídas, né? Ela vai falar, ah, esse cara é um amor de pessoa, tá? Brincadeiras à parte, é basicamente isso daí, tá? Que você precisa ter sempre em mente aí, guardar pra você mesmo como qualidade, isso é por você. Lembrando sempre que é por você e pra você. Nada de ficar querendo agradar as mulheres aí, fazendo coisinha só pra agradar a mulher, não, tá? Faça por você, se sinta confortável e aí as mulheres vão se sentir atraídas também por você, tá? Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, já sabe, deixa um joinha aqui. Compartilhe com os amigos de vocês e não se esqueça, ativa as notificações aí e se inscreva no canal. Aqui tem vídeo novo todo dia, tá? Beijo, fiquem com Deus e até a próxima!